Olá pessoal, aqui é Pablo Farias, corretor de imóveis na Flórida. As pessoas têm me pedido muito para apresentar imóveis com valor um pouco mais baixo, né? Imóveis de temporada abaixo de 150 mil dólares. E hoje eu vou apresentar para vocês um apartamento de 3 quartos no valor de 120 mil dólares, totalmente mobiliado. Tá? Eu estou aqui agora em frente à área de lazer deles, tá? Atrás de mim esse prédio aqui tem a piscina, tem todas as áreas em comum, você vai ver a imagem disso aqui agorinha. Nós temos aqui quadra de voleibol, logo ali na frente você tem quadra de basquete, pode jogar também um golzinho se você quiser. É um condomínio fechado, segurança 24 horas, tá? Muito bom, muito legal, você vai gostar da oportunidade. Nós estamos localizados perto da 192. Quem conhece aqui Kissimmee sabe que é 192, você vai encontrar muita coisa, muita loja, muito restaurante, você está muito perto de tudo, sem falar que você está a 7 minutinhos da Disney. Tá? Então é uma oportunidade boa. 120 mil dólares você pode ter um apartamento totalmente mobiliado, de 3 quartos e 2 banheiros aqui. Esse preço pode variar, pode ser que quando essa filmagem chegue até você, eu já tenho vendido esse apartamento em específico, agora isso não quer dizer que a gente não possa encontrar outros muito parecidos aqui nesse condomínio também. Tá joia? Vem comigo, vamos conhecer essa oportunidade. E a pergunta que ficar no ar, você pode escrever aí nos comentários do vídeo e eu vou tentar responder da melhor forma possível. Vamos ver algumas imagens dentro da área de lazer. Pessoal, estou dentro do apartamento. Esse apartamento é um apartamento de 3 quartos com 2 banheiros. Tá? Tem a lavanderia, onde tem máquina de lavar e máquina de secar, já incluso. Onde tem a sua cozinha, tem o fogão, o micro-ondas, a geladeira e todos esses utensílios que você precisa. É bom entender que essa casa é uma casa de temporada. Esse apartamento é um apartamento de temporada. Então ele está pronto para alugar para temporada. O cliente já pode entrar e já pode habitar aqui para poder começar a gerar renda o imóvel para você. Lembrando que esse imóvel você pode tanto residir como utilizar ele enquanto você estiver aqui em Orlando ou for para o Brasil e deixar ele gerando algum tipo de renda para você. De 3 quartos e 2 banheiros na faixa de 120 mil dólares. Tá? O imóvel está muito bacana, está muito legal. Você vai ver nas imagens que o imóvel tem piso de porcelanato, alguns detalhezinhos, outro aqui, outro ali que precisam ser arrumados, mas é coisa pouca. Mas é um apartamento de 120 mil dólares, totalmente mobiliário. Confere as imagens e a gente se fala.
Então, pessoal, esse vídeo eu devo ter gravado ele uns 4, 5 meses atrás, mais ou menos. O que aconteceu foi que o YouTube, não sei por quê, tirou o áudio do vídeo. Então eu tive que deletar o vídeo antigo e estou postando um novo. Esse apartamento muito provavelmente já foi vendido. Mas lá no mesmo local tem apartamentos iguais, a mobília muito parecida, os ambientes. Então achei importante postar para vocês. Tá joia? Curta o vídeo, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau.